Salve duelistas, beleza? Aqui quem fala é o Zero, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje aí é o retorno da categoria do canal amada por todos aí, que é o Papo de Duelista, né galera? Como é o quadro onde eu leio os comentários da galera, sempre respondendo as principais dúvidas, sugestões, ideias aí, tá tranquilo galera? Então, no vídeo de hoje vamos responder alguns comentários feitos nos vídeos do X-Saber, do Manobre Duelista e recentemente do último vídeo, que eu não lembro qual é exatamente nesse momento, mas vamos embora aqui. O Moisés Chave pergunta, cool, você é maromba também? Não, cara, não assim maromba, né? Eu diria adepto aí dos exercícios físicos, né? Principalmente aí a musculação na academia, como também corridas. Eu já praticava jogar bola, mas não era muito sério, tá? Mas a musculação agora, correr também, eu tô levando muito a sério, porque eu tô me preparando para uma série de testes físicos aí, que no futuro próximo eu posso revelar a vocês aí o que seria, mas agora não interessa muito. O que interessa é que sim, tenho pretensão aí de ser maromba, mas tô muito pequenininho ainda, tem que crescer mais, né galera? Abraço aí pra ti, meu brother. Vamos ao próximo comentário aqui do Eduardo C. Muito bom, Zero, mas cara, não te ofendendo nem nada, por que você nunca mostra você lutando contra um deck meta? Sempre vejo você enfrentando algum deck for fun ou noob. Porra, cara, que é isso, cara? Tem vários duelos meus aí de decks que eu jogo contra os principais metas, só que não o vídeo todo, porque fica praticamente impossível. Eu não controlo quem joga contra mim. Se o cara vai vir de meta, se o cara é bom ou ruim, eu pego simplesmente os caras que eu fico de rocha e espero alguém vir e jogar contra mim. Eu tenho um tempo curto para postar os vídeos, visto que eu faço um vídeo de deck por semana, então geralmente eu tenho uns 3 ou 2 dias para gravar todos os replays. Logo, os replays em que eu faço as principais jogadas do deck, eu vou logo salvando, já que é para não perder tempo, porque o intuito não é mostrar o deck fodão, derrotando a maioria dos decks, porque isso não prova nada. Um deck vencer outro não quer dizer que ele é melhor que o outro. Simplesmente que você, com as suas combinações e com sua estratégia, conseguiu vencer aquele deck naquele momento. Não significa que o deck é melhor ou pior. Então, eu gravo para vocês as principais estratégias do deck, mostrando as principais jogadas, o que ele é possível rodar. Então, não importa se eu vou fazer isso contra um meta bom, contra um duelista top, ou se eu vou fazer isso contra um cara que tá jogando 60 cartas, enfim. Eu gravo as principais estratégias. Se eu conseguir aquilo, conseguir explicar para vocês no vídeo, ótimo, ok. Vou para próximo replay aí para mostrar mais alguma estratégia, mais alguma jogada. Se eu já conseguir mostrar todas as jogadas possíveis de deck, aí tchau, próximo deck agora, porque tem muito deck para atender e eu gosto sempre de manter minha frequência de pelo menos um vídeo de decklist por semana, a não ser em imprevistos muito muito importantes aí eu não consiga fazer nenhum vídeo, mas o principal motivo é esse, cara, porque eu sempre quero mostrar as principais estratégias e tenho um prazo a cumprir, né, um compromisso aí com vocês. Mas fica aí a explicação, né, se alguém queria saber. Abraço aí pra ti, meu brother. Vamos ao próximo comentário. O Eduardo Siqueira. Zero, explica essas coisas de OTK, meta. Sou muito noob e comecei a jogar há pouco tempo. Bom, essas coisas aí eu expliquei na nova categoria do canal, que é o Manual do Duelista. O último vídeo, o segundo vídeo da série, foi ao ar aí na quarta-feira. Podem ir lá comentar. O vídeo deve estar aí na descrição. Ou vai aparecer em um balão no vídeo, tá? Vocês podem clicar aí, quem tiver alguma dúvida sobre essas principais gírias, esses termos de Yu-Gi-Oh! Tipo OTK, FTK, pode clicar que lá eu tô explicando a maioria deles, tá tranquilo galera? Então vamos ao próximo aí comentário. O Luizão Gameplay, que bom que achei esse canal cheio de Yu-Gi-Oh! Que bom, digo eu, né, que você foi mais um aí se juntar à família Cool, né? Seja bem-vindo a acompanhar os demais vídeos desse canal cheio de Yu-Gi-Oh! Né? Canal maravilhoso que sai tabelando, né? Então, abraço aí pra ti, meu brother, seja bem-vindo. Vamos ao próximo comentário. O Jonas Arbelo, excelente ideia, isso vai ajudar muitos iniciantes. Estou meio parado nos duelos, cansei desses arquetipos apelativos. Mas uma coisa eu sei, Yu-Gi-Oh! Wicca pesquisa muito lá. Enfim, eu estava descrevendo aqui mais uma, no comentário do vídeo do Manual do Duelista, onde eu ensino a montar um deck, os principais passos. Eu vou dar aqui mais uma dica de ferramenta, que é a Wicca. Yu-Gi-Oh! Wicca é muito top, cara. Qualquer dúvida que vocês tenham sobre o game, qualquer situação, qualquer jogada, uma carta contra outra, um tipo de chain, essas coisas, você vai pesquisar lá, que lá te diz exatamente como manda o livro de regras do game.
Então ele é praticamente que uma enciclopédia sobre as principais normas e regras do jogo, só que de uma maneira bem mais explicada e bem mais simples do que aquele manual bem chato e gigante de jogadas do game, que você tem que fazer uma interpretação. Lá já dá pra você a jogada toda interpretada, é só você pesquisar pela carta ou pelas cartas que você tenha dúvida e arrochar aí nos seus decks, nos seus duelos. Muito boa dica, Jonas. Abraço pra ti, meu brother. A Kay Palfrey. Zero, que iniciativa maravilhosa sua. Você realmente tinha a minha admiração pela competência que vem levado no canal. Agora ainda mais como ser humano. Eu penso que conhecimento não é moeda de troca. Você é um dos poucos que compartilham sabedoria. Parabéns. Poste de novo para eu poder dar like. Nada, muito obrigado aí pelas palavras motivadoras, Kay. São comentários como esse que me fazem seguir em frente aqui com esse canal, que me fazem gastar boa parte do meu fim de semana produzindo vídeos para ser lançado durante as semanas aí, de ficar editando, gravar, de jogar, além de claro de eu gostar de jogar Yu-Gi-Oh, que se eu não gostasse eu não faria isso, e de eu gostar muito de vocês, porque também se eu não gostasse do canal eu também não faria, já teria parado há muito tempo. É porque eu gosto de vocês, isso aqui você só faz se for por amor mesmo, porque por alguma outra coisa você desiste rápido. Então, comentários como esse que me fazem seguir em frente, que me motivam cada vez mais. Muito obrigado a cada um de vocês mesmo que dá força, que apoia aí. Desde que uma mensagem começa, desde que um movimento simples de dar um joinha em um vídeo, isso aí já ajuda demais, já me deixa muito orgulhoso, já me deixa muito motivado. Vocês são fodas mesmo, galera. Inscritos melhores que vocês, eu duvido que algum outro YouTuber tenha por aí. Abraço a todos, abraço a você, Kay, especialmente por essa mensagem, né? Vamos seguir aqui. O Guilherme Souza. Outro jogo baseado no Shintoísmo é o Fatal Frame. Ah, lembrei agora qual é o vídeo do comentário. É o vídeo da nova categoria da Lendas do Yu-Gi-Oh! Vão lá também conferir. Ele fala aqui da história do Fatal Frame e de algumas curiosidades também sobre Shintoísmo, que é os chamados rituais satãs, pagãos, né? No jogo Fatal Frame, o ritual é aquele em que a gêmea mata a outra gêmea mais fraca, porque eles tendem a acreditar lá, em algumas regiões do Japão, eles acreditam que irmãos gêmeos, na verdade, são almas que vieram ao mundo separadas, e que depois que eles ganham a vida, eles crescem, um geralmente nasce mais fraco e o outro mais forte, geralmente o que nasce primeiro nasce mais forte. Aí o mais forte deveria matar o mais fraco, de modo que libertasse a alma e assim eles completassem o seu destino, que é de se unir. O jogo é baseado nesse, mas o ritual que ele descreve é o ritual lá dos cavalos que partem um corpo ao meio. Cada cavalo, amarram 4 cavalos a cada parte dos seus membros, 2 braços e 2 pernas, né? E aí disparam os cavalos e a pessoa é completamente partida em pedaços. Bom, esse ritual eu não conhecia bem, eu conhecia muito como uma execução. Vocês podem ver muito em filmes chineses, japoneses, em que os desertores, que são as piores escórias dentro da sociedade, são os chamados covardes, eles eram punidos com essa execução. Amarravam cavalos nos seus braços, suas pernas, e disparavam de modo que ele morresse agonizantemente, partido em vários pedaços, literalmente, né? Então, esses eram os conhecimentos que eu tinha e realmente não deixa de ser parte do Shintoísmo, que é uma cultura magnífica, tão magnífica quanto a mitologia grega, a egípcia, a romana, enfim, qualquer outras mitologias. O Shintoísmo japonês é demais, recomendo muito vocês a darem uma pesquisada, a aprender um pouco mais de cultura, né? É isso aí, grande abraço a você, Guilherme, por compartilhar aí do seu conhecimento com a gente, é nóis! Bom, galera, é isso aí. Esses foram os principais comentários aí que eu selecionei dos últimos vídeos lançados para voltar com essa categoria no canal, que é o Papo de Duelist, né? Agradecer a todos que comentaram. Se você quer ter seu comentário aqui aparecendo, comenta aí com alguma ideia, alguma sugestão, alguma crítica ou qualquer outra coisa aí que vou estar selecionando e pode vir a aparecer aqui no vídeo, né? Mas não deixe de comentar. Abraço a todos esses que apareceram nos comentários e a todos vocês que comentam em geral no canal. Vocês são fora, vocês são demais. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço a todos vocês mesmo. Nos vemos no nosso próximo vídeo e fui!